Bom dia, pessoal. Nossa, desculpa. Feito. Tá, esse aqui. Ah, qual que é? Tá. Valeu mesmo. Eu sempre carrego um, esqueci minha mochila. Deu. Ah, esse é o Diego. Não, tá, bom dia, pessoal. Vou contar para vocês, acho que um pouco da história do Rocket Chat. Quem aqui conhece o Rocket Chat? E quem aqui já viu alguma apresentação minha contando a história da empresa? Putz. Eu não estava. Eu, sinceramente, quando me falaram, achei que ia ser mais uma conversa. É. Então, tá. Então, eu vou contar. Desculpa se eu me repetir um pouco. Eu vou contar um pouco da história. Ele pediu para dar um briefing para quem não conhece. Vou tentar fazer uma versão resumida. O mínimo que eu consegui fazer até hoje foi em 12 minutos. Mas eu fiquei sem fôlego depois. Mas vamos lá, vamos tentar. Sim, para dar uma tem uns passos legais. Então, quem não conhece o Rocket Chat é essa plataforma de comunicação, né, parecida com, se alguém conhece o Slack, o Strides, não, nunca viram, né, de compartilhamento de arquivo, videoconferência. E a primeira coisa que me perguntam, às vezes, como é que começou o Rocket Chat, por que a gente criou ele, na verdade, a gente queria fazer, era o que o cliente pediu, era um pop-upzinho desse para colocar no site. E aí, né, aquela coisa do spec vai aumentando um pouco. Começou com esse pop-upzinho. Só que a gente tinha que... O spec era assim, pô, tem que integrar com o CRM, tem que... Os caras que estiverem no back-end tem que falar entre si, falar com o gerente, falar com o dono da empresa, poder discutir a venda dos produtos. E aí a gente usava ferramenta... Acho que o Slack a gente estava usando, era o HipChat na época. E a gente pensou, poxa, vamos fazer um back-end que parece essas outras ferramentas de comunicação, mas de uma maneira que a gente possa plugar coisas que nem esse pop-upzinho. E aí o que aconteceu é que a gente ficou tão feliz com o que a gente tinha feito que a gente disse, ah, vamos botar open source, porque era a primeira vez que a gente tinha feito um projeto de mensageria em tempo real, usando Node, um monte de tecnologia que a gente não estava tão acostumado a utilizar. E aí eu pensei assim, pô, se eu botar open source, a galera vai me ajudar a arrumar os bugs, de repente vai ter um monte de gente. Sempre aquela máxima, né? Tem muito mais gente... boa, que não trabalha na tua empresa do que as pessoas que trabalham na empresa, né? O mundo é muito maior que a tua empresa. Então a esperança era, olha, se juntar esse monte de ideia, a gente vai fazer um produto melhor. E aí, o que aconteceu foi que ninguém paga para botar open source. Então ficou lá pegando pó na gaveta o projeto. A ideia de fazer ele open source, que a gente olhou o código, bah, tinha um monte de coisa de muito específico do cliente, integração com o CRM que a gente estava usando, não era uma coisa genérica, e dá um trabalho tu fazer genérico, fazer manual de instalação, fazer um monte de coisa, e ficou lá uns 6 meses que a gente não, a ideia de botar open source tinha acontecido e ninguém tinha feito nada. Até que eu recebi no fórum lá do Meteor, que é o framework que a gente usa, veio esse e-mail aqui, dizendo que um cara estava criando uma versão open source do Slack, perguntando quem é que queria ajudar. E aí quando eu vi, opa, já tinha 7 mil pessoas visto a thread, e um monte de respostas, o pessoal se candidatando. E aí, o cara vai fazer exatamente o que a gente tinha pensado. Eu falei pra galera, cara, a gente tem que ser mais rápido que ele. O que nós vamos fazer? Seguinte, né? Red Bull e pizza, chaveia o escritório, ninguém sai até esse negócio virar open source. Não pode ser tão difícil. E aí, 24... Não chegou a dar 24 horas depois, mas no outro dia, perto do meio-dia, nascia o Rocket Chat. Até o nome... Caramba, esse negócio. Até o nome, a maneira que acabou acontecendo era, como ele é feito em Meteor, tudo era a ver com espaço, todo mundo usava coisa de espaço. E aí a gente achou, vamos fazer Chat Rocket. Aí, só que daí a gente foi chatrocket.com, já estava comprado. Aí a gente, aí o GoDaddy, olha, se tu quiser rocket.chat, vai se tornar disponível amanhã. Porque os pontos chat estavam indo ao ar aquela semana. E aí coincidência, né? Ninguém comprou ainda. Daí que a gente
trocou o nome, botou o ponto, só porque, tipo, aquelas questões de destino. Mas e o que aconteceu? A gente botou no ar e, de repente, pum, alguém, a gente postou ali na thread, olha, a gente fez o nosso também, quem quiser colaborar. Daqui a pouco alguém postou no Hacker News, do Hacker News alguém botou no Product Hunt, e aí... Opa. E aí o resultado foi isso, né? Aqui a gente botou no ar o site, e aí, pum, fez isso. Tipo, tinha 30 mil page views sem a gente ter falado muita coisa, e um monte de gente começou a dar feedback. Eles viram que era um beta, que não era um produto acabado ainda, mas isso que é uma das coisas legais do Open Source. As pessoas te dão uma certa... um desconto, né, porque tu tá fazendo. Pô, tu tá contribuindo de graça, você não chega cheio de crítica. Era tudo muito crítica construtiva. Isso começou a nos dar uma vontade muito grande de continuar fazendo o projeto. Só que o que aconteceu também foi que todas aquelas pessoas testando o nosso servidor provou que a gente estava realmente não tinha feito as coisas da melhor maneira possível, e cada vez que entrava mais gente, o servidor começava a cair, e a gente estava almoçando quando saiu no Hacker News, e daqui a pouco só vinha lá os SMS dizendo que os servidores tinham caído. A gente parou o almoço, correu para o escritório para ver o que estava acontecendo, daí viu que estava no Hacker News e tentou jogar mais máquina, né? Tipo, pô, escala, escala vertical. Mais máquina, mais máquina, mais máquina. Tipo, aumentando o tamanho das instâncias, e entrava mais gente e caía de novo. Mas aí o que aconteceu foi que quando a gente olhou, pô, a gente estava lá no GitHub, na capa do GitHub tinha ainda os trendings da semana, e quando a gente viu, pô, o HackerChat sendo um dos repositórios que mais estava... gente seguindo e botando estrelas, e começou a aparecer em, esse aqui era o logo antigo ainda, pra ver, gente compartilhando lá no Hacker, no Share Stack, Stack Share, e até virou um botão na Heroku, tinha lá como um dos botões que estava sendo mais utilizados naquela semana. E a gente, pô, a galera realmente tá curtindo, né? E começou a formar uma comunidade muito, muito além do que a gente tinha jamais imaginado. Assim, achei que, de repente, meia dúzia de gente ia nos ajudar a fazer alguma coisa. Quando a gente viu, já tinha centenas de developers contribuindo em pouquíssimo tempo. E a comunidade começou a criar umas coisas incríveis. Por exemplo, criou o pessoal da Docker, falou assim, pô, não tem nenhum container oficial de chat na biblioteca oficial do Docker. Aí eles foram lá na Docker Library e criaram um container do Rocket Chat e publicaram. E aí virou o primeiro container de chat que estava na biblioteca oficial, não era no nosso repositório, era, né, mantido e pela própria pessoal do Docker. Isso aqui ele dá umas paradas às vezes. Foi. Deixa eu ficar mais perto, acho que também tinha isso. O pessoal começou a criar aí os aplicativo. Desse lado. Aplicativo para o desktop, usando o Electron. O próprio pessoal da Electron daí nos ajudou e botou o Rocket Chat lá na capa do site do Electron. Daqui a pouco a gente tinha o pessoal criando features que tinha no Slack, por exemplo, que a gente não tinha feito. E aí tu começou a ver, tipo, coisas que a gente, pô, deve ser super complicado de fazer isso. Aí quando vê alguém da comunidade, vai lá e desenvolve um negócio de mensagens não lidas. E até pessoas desenvolvendo coisas que a gente nem tinha pensado e nem tinha nos outros. Por exemplo, essas marquinhas de onde tu foi mencionado numa conversa, para tu rapidamente poder ir lá e ver onde é que mencionaram o teu nome. E aí que tu começa a ver, assim, realmente, tem muito mais pessoas com ideias fora da tua empresa que pode contribuir e criar funcionalidades, que daí nem tem quando tu dá o poder para a comunidade, para os usuários de contribuírem. Enfim, começaram a criar apps, a parte de videoconferência com MRTC, e até... aí nascia o robot. A comunidade criou um driver do robot dentro do sistema, só que a gente chamou de Rocket Cat. Porque daí aí que a gente começou a ter a primeira experiência com os bots. A gente nem tinha assimilado a existência de bots, assim, não era nem algo que estava no nosso radar. E quando a gente viu, a comunidade começou a trazer assim, pô, mas a gente quer botar os bots para funcionar dentro do Rocket Cat, fazer DevOps, blá blá blá. E tipo, putz, começou um motor de inovação que isso gerou. Foi muito além do esperado. E, enfim, tradução. E a gente viu que continuava sempre crescendo, assim, apesar de passar aquele pico ali que eu mostrei de visitas, depois começou uma crescente. E a gente começou a ver o Rocket Chat daqui a pouco em lugares que a gente nem pensava, assim, daqui a pouco, tipo, desde da Deutschmann na Alemanha, a Federal de Santa Catarina, utilizando para o EAD deles, tipo, tinha uns testes lá no Citibank, isso aqui, criptomoeda do Steam. E até a campanha do Bernie Sanders usando para se comunicarem, organizarem a campanha. E até esse aqui foi um dos que a gente falava assim, quem é esse cara? Alguém tem ideia de quem é A e B?
Hã? Aqui tá o Diego. É a Agência Espacial Brasileira. E aí a gente viu os caras contando pra gente que usavam Rocket Chat para discutir a engenharia dos foguetes brasileiros. E até eles nos ajudaram bastante. Foi a primeira vez que a gente teve uma dica. A gente não deu muita bola para a marca. E quando o projeto explodiu, outras pessoas foram mais rápidas e deram bola para a marca. E aí foram lá e registraram antes. E aí fica até uma dica para empreendedores. Em alguns lugares do mundo, como o Brasil, até Estados Unidos, se tu prova que tu tinha uso priori, tu consegue, depois de um processo bem caro e longo, pegar a marca de volta e mostrar, cara, esse cara viu que eu estava com o projeto, eu já tinha uma comercial, e aí a Agência Espacial Brasileira nos ajudou, porque daí eles que emitiram cartas do governo brasileiro dizendo que a empresa já existia, já tinha... eles já usavam, o governo brasileiro já usava o software com esse nome há não sei quanto tempo, antes do cara registrar. Só que existem países, e muitos países, por exemplo, a Europa inteira, onde quem registrar primeiro ganha e não tem discussão. Tipo assim, ó, quem, não interessa se tu pode dizer lá 20 anos. Se tu foi lá e não registrou, o cara registrou, é dele. Uma pergunta? Já que a ideia era fazer mais um bate-papo, sim, eu vou começar... Claro, até de repente quem tiver dúvida ao longo da história, quiser não, já perguntar alguma coisa. Eu vou esquecer até o final. Claro. Mas vocês não registraram a marca, mas a empresa estava registrada. Não, nesse momento aqui nem empresa existia ainda. Na verdade, que existia era a minha outra empresa, que tinha feito CRM, e o Rocket Chat começou a crescer como um projeto, mas ele não tinha nenhum CNPJ por trás. E aí que a gente viu, até foi um cara da comunidade, um cara que, na verdade, ele tinha ajudado a fazer toda a parte de registro de marca do Gnome, e tinha lutado com, a mulher dele era advogada de marcas e patentes, e ele que viu que estava rolando isso, me mandou um e-mail e falou assim, ó, tem noção que esse cara registrou esses nomes nesses lugares e está pegando a marca de ti? Aí a mulher dele, como gostavam de open source, fez meio pro bono, uma puta no escritório em Nova York para começar a lutar contra eles, que tipo, tinha um projeto open source. Então, para a gente ter uma ideia, o registro de uma empresa hoje custa em torno de R$1.000, R$1.500 para te dar a entrada em tudo. E o registro de uma marca em torno de R$1.000. Daí tu não faz isso. Sim, mas aqui a gente, o cara... E olha só o que aconteceu. Aí eu mandei uma carta, a gente entrou contra ele, porque ele tinha registrado só nos Estados Unidos. Aí eu, bom, a gente foi lá, entrou com o registro, mostrando que não era nosso. Ela fez pro bono, então eu não quis pedir muito para ela registrar em muitos lugares. Quando o cara recebeu a carta, o que o cara fez? Aí registrou no mundo inteiro. E aí ele registrou em 40 e poucos países. Tipo, acho que era praticamente o mundo inteiro. Porque pega assim, a Europa inteira, daí pegou a Oceania. Enfim, aí eu vi, puta merda, o cara tá para brigar. Ele não tá... Enfim, foi uma disputa árdua. E no final a gente conseguiu comprar, na verdade, o que ele queria. Eu acho que era vender para nós a marca. Sim, é. E a gente fez um acerto em vez de... Agora, e daí custou, acabou custando, só para ter uma ideia, a gente acabou gastando $60 mil para comprar o registro da nossa marca de volta. Por isso que eu comentei, porque na verdade é um custo que pode ser baixo no início se tu... Os meus advogados no final falaram assim, cara, tu comprou barato até, porque o cara gastou, para ele fazer todos esses registros, nos cálculos deles o cara tinha gastado $30 mil para fazer. E a gente acabou gastando $60 mil para comprar do cara, e a gente achou que o cara ia te vender por muito mais, que ele ia te... Isso aconteceu bastante aqui no Brasil, quando chegou a internet, o pessoal registrava os domínios. Né? É. Mas, bom, enfim, essa foi a ajuda da Agência Espacial Brasileira com a gente. E a gente ajuda eles, né? Já foi lá dar uma ajuda de suporte. E aí que eu percebi, assim, a gente está... Por que está tendo essa explosão e tem tanta gente usando? Porque não tinha sido uma coisa planejada, né? Como eu falei, a minha ideia era só conseguir um pouco de ajuda da comunidade para arrumar bug, mas quando eu vi, tinha se tornado algo muito maior do que o planejado. E a ideia é que eu pensei, cara, acho que a gente está criando, na verdade, o WordPress dos chats. Né? Porque, tipo, CMS tem um monte, mas por que o WordPress é responsável por 30% dos sites na internet? Aí eu comecei a tentar fazer uma reflexão, né? Pô, o WordPress, por que ele é o WordPress? Óbvio, open source, acho que é o primeiro motivo... mas não era só isso, tipo, porque tu consegue daí fazer hospedagem tu mesmo, a linguagem que ele escrito PHP é extremamente popular, então todo mundo, acho que quem mexia em PHP ia escolher um CMS, escolhia WordPress, fácil de tu instalar, fazer um deploy, fácil de estender com plugins, tu pode fazer ele white label, então
As pessoas nem sabem que estão olhando um site WordPress e, na verdade, por trás, um engine é um WordPress. E também tem um hosting para todo mundo. Se for no wordpress.com, lá tu vai lá e hospeda sem saber nada, eles oferecem esse serviço. E a gente começou a pensar, tá, e o Rocket Chat? Bom, também, a gente botou uma licença, que é até, né, quem entende de licença sabe que essa aqui, acho que não dá para ser muito mais permissivo do que o MIT. Claro, a gente achou que realmente as pessoas precisam poder hospedar. O WordPress, às vezes, tu está fazendo um site, tu até quer que seja público, né? Muitas vezes tu nem tem tanta preocupação que ele, tu não quer que ele seja hackeado, mas a informação que tu está publicando, muitas vezes é porque tu quer que seja público. Mas as tuas conversas, muitas vezes, não é o que tu quer que seja público, né? Não quer que outra pessoa tenha acesso. Então, a linguagem que a gente escolheu, ele é todo feito em Node, JavaScript. Hoje tem muito mais projeto, né, web em Node, JavaScript do que PHP. Até o próprio WordPress, toda a parte de hoje de no wordpress.com, a ferramenta de administração do WordPress não é mais em PHP, já é em Node. Já reescreveram todo em Node. Aquele Docker, aquele container oficial, né? Hoje quem trabalha com tecnologia vê que tudo está virando container, está tudo virando, usando Kubernetes e Docker containers. E a gente tendo um oficial também aí viralizou, porque pô, o cara ia olhar lá na biblioteca, chat, Rocket Chat, tem aqui um container pronto para instalar. A gente tem um sistema de pacote, que é o que a gente está mais investindo hoje, evoluindo para que tu possa instalar até em tempo, em runtime, não tenha que instalar na hora de compilar. E, claro, todo mundo pode fazer white label e a gente criou o nosso hosting. E a gente, né, então a gente tentou, olha, a gente está fazendo o mesmo modelo de negócio do WordPress, só que para a parte de chats. E aí daqui a pouco eu recebi um e-mail, mais uma, né? Alguém aqui já usou o Google Alerts para si mesmo? Sabem o que é o Google Alerts? Sim. Desde o início tinha aquele. O Google Alerts ele faz aquela coisa de ficar procurando todo dia por alguma chave que tu botar ali e se tem alguma coisa nova na internet com aquela chave, ele te avisa. Se o crawler do Google achar uma coisa nova, ele vai lá e vai te mandar: ó, apareceu isso aqui sobre ti. Então eu sempre tive, desde que eu descobri o serviço, eu tinha um com o meu nome. E aí, claro, quando eu criava um projeto, eu botava também Rocket Chat para tentar ver o que estavam falando a respeito. E aí achei essa thread aqui, onde o fundador do GitLab estava dizendo que ele estava entre a gente e o Mattermost para botar embarcado no GitLab, mas explicando por que ele tinha, pelo uso do Postgres, e porque também ele era amigo lá do iCombinator, do cara do Mattermost, eles iam botar o Mattermost. E já era, sei lá, tarde da noite, eu peguei e respondi para ele, tipo, meio, né, até duro, assim, it's a shame you didn't talk to us first, tipo assim, tipo, pô, devia ter falado comigo, por que tu fez esse monte de assumptions? A gente está até pensando em botar o Postgres, a gente tem uma parte de segurança fodida, blá, blá, blá. E aí o cara mandou ali um tipo, te mandei um e-mail e você tá, vamos fazer uma call. Eu até pensei assim, putz, daqui a pouco eu briguei com o cara em público e ele, em vez de levar a trollada, né, e continuar a discussão, não queria lavar roupa suja em público e aí de, vamos continuar numa call se for para discutir. Mas, nada a ver. Essa foi a primeira experiência que eu tive com a cultura do Vale. Assim. O cara foi totalmente prático. Ele me ligou, na verdade, como eu não fiz nenhum insulto a ele, eu só entrei com argumentos, e ele foi e me questionou em cada um dos argumentos. Papo, isso aqui por quê, isso por quê, blá, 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 blá. Ele gostou do papo, assim, quando terminou. Eu ainda tive uma tática, porque daí eu convidei para a call o criador do Meteor, para defender o Mitro, porque ele estava tocando pau no Mitro quando eu fui falar, e aí o criador do Mitro entrou na call, daí ele defendeu o Mitro, ele defendeu o Node, e depois eu defendi o Rocket Chat. Daí ele terminou e disse assim, tá, então, quanto ganha teus programadores? Ficou uma pergunta, não sei, esquisita, deu assim, putz, será que ele quer roubar meus programadores agora? O cara gostou do que a gente está fazendo. É aquela pergunta que tu quer ouvir, mas tu não espera ouvir também. É, né? Por que o cara quer perguntar nos programadores? Aí eu falei para ele, assim, sei lá, tipo, $5,000. Daí ele olhou assim, tá, então, o que ele vai fazer com essa informação, né? Disse assim, se tu tivesse mais um programador por 3 meses, tu ia conseguir acelerar esse processo? Obviamente, se eu comprar $5,000 por mês, contrato um cara bom, vai me ajudar a fazer isso mais rápido. Ele, tá, então vou te enviar um cheque de $15,000, tu contrata um cara, eu quero ver se tu consegue fazer isso mais rápido do que tu falou. E aí na hora, né, ele... Uma pergunta, ganhavam $5,000 na época ou não?
Cara, tinha... Não, eu dei uma chutadinha pra cima pra... Vou dar uma afugentada no... Te sacaneio agora. Não, vamos dar uma subida no patamar se ele, pra ele não achar que vai chegar assim fazendo proposta. Mas... Não, na época eu tava até salário atrasado, né? Não, óbvio, porque tu tá correndo atrás depois, da máquina. Não depois tem... que a gente começou a fazer coisa de graça ainda, porque eu tirei um monte de programador que tava nos projetos pros clientes e botei em projeto que não tinha ninguém nos pagando. Sim, e tu não pode dizer pro cara que não, tá atrasado ou a gente ganha R$1.000. Mas aí foi o que aconteceu. E aí depois eu fiquei. Ele mandou assim: ah, não tem. Cara, só. Toma, o dinheiro é teu, no strings attached. Só que daí ele botou, quando ele mandou no e-mail, ele mandou assim: eu só te peço uma coisa, se um dia tu for procurar investimento, fala comigo primeiro. Daí eu, bom, não é tão não strings attached. Acho que não tem nenhuma melhor maneira de conhecer uma pessoa, às vezes, que dá dinheiro para ela e ver o que ela faz com o dinheiro. Né? Se tu quer investir numa empresa, tipo, tá, para ele $15.000 era troco, tipo, tá, vou dar um troco para esse cara, vamos ver se ele vai comprar cachaça. Daqui a pouco aparece eu lá no Twitter, lá, carro novo e tal. E o cara, não vai ser o cara que eu vou investir. Então, para ele, uma maneira barata de testar. Não, é verdade. Né? Se funcionasse, ele estaria muito no lucro. Sim. E aí, daqui a pouco aconteceu. Então, para ele, sair para o risco do que ele queria investir. E $15.000 era um peanuts. E aí, então, eu falei com ele. E daqui a pouco eu recebi esse outro e-mail do pessoal do Meter dizendo, pô, tem um dev shop, um workshop lá em São Francisco, e a gente está te convidando aqui para vir falar do projeto. Eu, irado, vou lá falar do projeto, tá aí passagem, hospedagem, como é que é assim? Não, tipo, tem um microfone, se tu estiver na plateia durante o evento, a gente chama, tu vem, fala teu projeto e volta. Eu, putz, e até São Francisco, né, por minha conta e tal, para falar 15 minutos... Por mais virado que seja, meio foda. Daí eu fiquei pensando assim, quer saber? Foda-se, vou ir. Aí já vou lá, já vou conhecer o cara do GitLab, porque ele disse, então vem pra cá. Até ele, daí quando eu falei pra ele que tinham feito isso, ele ofereceu, tá, eu te pago tudo pra tu vir pra cá. Daí eu fiquei pensando assim, bom, se o cara me pagar tudo, daí ele vai estar me sentindo muito meu pai, assim, eu vou sentar na mesa de negociação, assim, o cara tipo, já tá me bancando tudo, eu achei que não ia ser uma posição confortável de negociação. Daí eu disse, não precisa, tá tranquilo. Qual era a tua experiência com negociação, com o mercado, assim? Eu sempre fui dono de empresa, desde, tipo, eu abri minha primeira empresa quando eu tava saindo do colégio. Então... Tá, então tu já tinha alguma experiência, sim, porque isso é complicado quando o cara tá começando, né? Tu não sabe qual é o limite que tu pode explorar. Eu pessoalmente, assim, eu sei que eu tenho sorte... reconheço, eu vim de uma família que todo mundo é empresário. Meu pai, meus irmãos, meu avô, minha cultura, mãe. Já. Todo mundo é empresário. Então é onde eu meio que eu convivi sempre. E também tem razoavelmente tem dinheiro. Então eu sabia, eu tenho uma folga para apostar que eu sei que outras pessoas não têm. Então eu tento fazer o máximo disso e fui levando. Às vezes eu penso, pô, outras pessoas talvez não tivessem esse recurso e não estariam dispostas. Tipo, vou para São Francisco. Sim, sim. Eu, na prática ali, estava apertado e liguei. Tipo, pai, vou para São Francisco, vou botar no teu cartão. Mas, né? Sim. Era o recurso que eu tinha e eu sou muito grato por isso. O que mais me impressiona é que numa situação dessas é muito mais fácil tu aceitar o dinheiro do cara. Porque, em geral, tu não tem a grana, né? Mas talvez outra pessoa não ia ter escolha, né? Eu tinha escolha e eu pensei, putz... Prefiro pedir dinheiro emprestado para a família e chegar lá melhor, numa negociação melhor do que chegar lá... Talvez não entenda nada, talvez ele ter pago, entendeu? Mas a minha mentalidade foi assim, eu não quero que o cara sinta que eu estou desesperado por dinheiro. Tipo, ele quer dizer, não, tranquilo, entende? Tipo, não, eu quis chegar lá... Que é uma situação bem comum do empreendedor, sim, né? Sim. Tu está desesperado pelo dinheiro. Se eu chegar aqui na cara que eu estou desesperado por dinheiro, o cara vai me apertar. Se ele dizer não... Veste se tu quiser, senão eu vou continuar tocando sozinho. Então essa era a visão que eu queria passar para ele. Enfim, eu decidi ir para São Francisco, mas aí eu pensei assim, putz, eu não vou lá para ficar 15 minutos, eu vou lá, vou ficar 10 dias. Mas também fui no barato. Eu liguei, tipo, tinha um funcionário meu que tinha sido, que a Sencha tinha roubado, e ele tinha levado para São Francisco. E aí eu falei, tá, ô Bruno, tô indo para aí, teu sofá é meu. Aí ele, não, tranquilo, toda vez que eu vou para São Francisco eu fico no sofá dele. Aí ele trabalhou depois no Netflix e hoje ele é um dos engenheiros da UI do Facebook. Tipo, o cara era muito bom.
Mas, e aí eu sempre paro na casa dele. Mas eu cheguei lá e falei, cara, vou fazer um monte de coisa. Fui lá, dei a palestra, né, mesmo, outra cor de camiseta hoje, mas fiz a palestra e também fui fazer um monte de coisa. Tipo, fui conhecer Stanford, mandei e-mail para uma galera, dizendo que eu queria conhecer um monte de lugar. Aí o pessoal do GitHub me convidou para conhecer o GitHub. Olha que irado, esse aqui é o emblema. O que parece isso aqui? É, porque olha o que que é... Olha... Ah, droga. Olha o que que é a recepção do GitHub. Só tem uma pessoa mais inteligente sentada lá, mas fora isso é quase igual. E cara, muito incrível. E aí tava lá o nosso fã, todas as empresas... O cara me levou para a empresa toda, me apresentou todo mundo, e pior que ele chegava para me apresentar assim, ah, tá aqui o Gabriel, os caras, ah, esse é o Gabriel que tu tanto fala. Já tava... Não, todo mundo me conhecia já, assim, até o CEO do Mora, ele chegou assim, ah, agora vou te apresentar o Matt. Eu, tá, quem é esse cara? Daí tava um cara lavando ali a louça na cozinha aberta, no canto do escritório, que assim era um cozinhão, um cabeludinho, assim, de camisinha jeans rasgado. Ah, esse aqui é o meu olheiro, o CEO do... Ah, esse é o Gabriel, tá, tipo, tanto que ele já tinha falado para todo mundo. Ah, até tinha feito a propaganda. Até o CEO do GitHub já sabia quem era o Gabriel que ele tanto falava. E aí nos convidaram, tá, para ir no GitHub Universe, no evento que eles estavam chamando todos. Aqui era o cabeludinho que estava lá lavando os pratos. E aí eu estava nessa vibe de tudo que eu achava... Cara, eu vou falar do Rocket Chat pro mundo, então tudo onde eu for, não vou pichar o Rocket Chat, mas, né, já que tinha os adesivos ali, eu vou colocar. E isso aqui ficou muito engraçado, porque depois, esse painel de entrada ficou bonito, assim, esse aqui era o início, e eles tiraram uma foto, e no material promocional do evento, até hoje, nas outras edições, às vezes ele tá de fundo, assim, e aí tu olha no cantinho e tá escrito ah, Rocket Chat no panfleto, nos layouts do GitHub Universe. Pois é, isso é outro lance de feeling também, né? De saber aproveitar o momento. É, isso é uma das coisas que eu mais aprendi, assim, cara, te expõe, porque ficar... Desde o início, desde que a gente botou open source, aí decidi ir para São Francisco, decidi mandar um e-mail para todo mundo para conversar, daí os caras me convidaram para conhecer as empresas. Tipo, a coisa só foi acontecendo, porque eu fui indo atrás e tentando ligar para as pessoas e dizer, cara, estou fazendo esse projeto. E aí é o negócio legal do Open Source. Porque eu acho que se eu tivesse só com um projeto, sei lá, talvez um produto, e tu quer contar para alguém, esses caras, eles, ah, tá, mais um cara que quer me vender um produto, tipo, o que tu quer? Mas como é um projeto de código aberto, e eu tava, né, gratuito, MIT e tal, e criando uma comunidade, muda toda... Sim, tu já tem uma exposição natural. É, tem uma exposição natural e as pessoas te recebem com uma outra maneira. Tipo, muda... Cara, é impressionante, assim. Por exemplo, eu falo do feeling porque isso é uma coisa legal. Eu conheço muita gente que é tecnicamente muito bom, mas na hora de se dispor ou de mostrar, não consegue. Não tem a ver com a capacidade técnica. Sim, não, isso é verdade. Bom, a gente tem técnicos na empresa que a gente tem que ficar... A gente quer mais, porque como a gente é open source, a gente quer mais que eles sejam engajados na comunidade, mas não é uma coisa que vem natural para o cara ficar escrevendo blog post ou falar em evento. Essa é outra coisa. Eu gosto de falar, então assim, nunca foi um problema, assim, desde pequeno. Eu me identifico. Me ajudou, mas assim, o quanto abrir o código e começar a falar com as pessoas fez toda a diferença. Aí tu vê o mundo maravilhoso do Open Source. Não, eu sei como é que é, eu me identifico com essa história de falar, porque o Paulo que está aqui é meu sócio. Né? Uhum. A gente tem uma empresa de desenvolvimento de sistema. E quem fala sou eu, o Paulo não gosta muito de falar. Ô, pessoal, eu estou aqui perguntando, né, como se estivesse num bate-papo, mas quem tiver dúvida aí, pergunta, levanta a mão, eu levo o microfone. Diga! Pois é, já me perguntaram, tu está falando assim, não tem uma comunidade em volta... Ou não tenho retorno? Software novo, mas eu não tenho, já não tenho conexões formadas, assim. Porque às vezes me perguntam, o que que tu fez para criar uma comunidade tão grande? E eu digo que teve uma boa parte que foi sorte, porque a gente criou um produto numa hora que não tinha ainda ninguém fazendo exatamente aquilo. Tinha assim, um momento que o Slack estava, né, explodindo, um monte de gente querendo uma versão open source daquilo, e a gente acabou fazendo a primeira, e aí um monte de gente começa a se falar, pô... Não teve isso para a gente aparecer. E aí a outra, e é uma coisa que a gente briga umas vezes comigo até hoje, é o quanto a gente é aberto
as pessoas que contribuem. E às vezes me xingavam que eu aceitava PR demais. Assim, eu digo, cara, mas o cara fez um PR, nem é tão útil assim. Daí eu digo, cara, mas se, tá, vamos, ajudem a arrumar o código e vamos tentar mergear esse negócio, porque tipo, o cara perdeu horas da vida dele, dá um feedback, ajuda. Então a gente tinha muito essa vibe de querer ajudar as pessoas a contribuírem. Desde nisso, desde a linguagem que a gente escolheu, que é uma linguagem extremamente fácil de programar, mas também de ser aberto e então, tu realmente bota a comunidade como primeiro lugar, assim, como é ela que vai fazer, falar sobre ti, te defender, trazer ideias. E se tu tá resolvendo um problema, uma coisa assim, a gente tava resolvendo um problema nosso, a comunidade usava o próprio Rocket Chat para se comunicar. Aí se tinha um bug, a própria comunidade tentava arrumar ou criar uma feature para poder se comunicar melhor. E aí meio que gerou uma roda, assim, tipo, a gente tá usando essa ferramenta, daí, era melhor se a gente trocasse isso, porque a gente vai funcionar melhor a ferramenta. Aí a própria comunidade usa a melhoria e diz, pá, irado. E aí começa a gerar uma bola de neve, assim. Todo mundo fica empolgado em melhorar o software. Então, conserta um problema que seja teu não sei do que é o teu software, mas acho, principalmente é consertar um problema que seja teu e ter esse senso de comunidade com as outras pessoas que têm esse mesmo problema. E a gente viu muita coisa no Meetup, às vezes... Ah, eu vi uns PR gigantes que tu vê que a pessoa perdeu... Cara, dias, assim, para explicar por que fez. Aí chegava lá o Glasser, acho que era o David Glasser, e dizia assim, não, a gente decidiu que não é assim. Pum, fechava. Tipo, cara, que resposta curta e grossa para alguém que perdeu uma semana da vida tentando melhorar o produto, pelo menos discute. Então, eu fiquei com isso para mim, de sempre tentar reconhecer o esforço das pessoas, mesmo até quando não era útil, de tentar dizer com respeito, tentar ajudar elas a encaixar de uma maneira que fosse útil ou que virasse opcional aquele pacote, enfim. Não sei se respondi a tua pergunta, mas... Aí, por exemplo, isso aqui é outro lugar que me convidaram para ir falar, e era o pessoal do MongoDB. Aí isso aqui eram os engenheiros mais antigos do MongoDB. Estava cheio de garrafa de vodka aqui, eu não sei o que os caras tinham feito na noite anterior, mas isso aqui era numa cesta, e aí eu mandei um e-mail para eles, e os caras, tá, vem aqui conversar com a gente, a gente tem Taco Fridays, todo mundo pode almoçar junto, tu apresenta o teu projeto para os engenheiros e pode fazer as perguntas que tu quiser. Então isso é uma coisa que eu fiz, tipo, quando eu mandei os e-mails para várias pessoas, eu também já criei uma listinha de perguntas que eu ia ter para essas pessoas caso elas aceitassem que eu fosse lá falar com elas, né? Não parecia assim que eu só quis ir lá dizer um monte de coisa, mas tipo, que eu queria realmente aprender com eles. Então eu fui lá, o Alvin, ele me convidou para almoçar e depois eu fiz uma apresentação. E aí quando terminou, ele disse, cara, vamos ali na minha sala conversar mais. Eu não sei se era sexta, ele não queria trabalhar, ou se ele realmente foi com a minha cara. Ele ficou mais umas 2 horas na sala comigo, o cara era VP de produto. E ele, tá, e aí, o que tu quer saber da gente? Daí eu fiz até, desde algumas perguntas técnicas do MongoDB, como assim, cara, eu sei que MongoDB, projeto open source, empresa de bilhões de dólares, Rocket Chat, projeto open source... Como é que a gente... Como é que eu chego no terceiro? Daí a gente ficou discutindo horas, ele contando as coisas que eles deram certo, as coisas que não deram certo. Tipo, de realmente focar em cobrar de quem tem dinheiro. Né? A decisão sempre, agora quando a gente começou a criar algumas pacotes adicionais, cara, quem é que realmente precisa disso? Ah, é um banco. Cara, eles têm dinheiro para pagar. Então essa feature nós vamos colocar no módulo pago, e botar numa versão onde possam baixar esses pacotes no marketplace. Ah, isso aqui, pá, quem é que vai usar? Ah, realmente, vai ser a indústrias tais. Tá, que é um modelo que está dando super certo. Né? Não só com a Rocket Chat. Sim, eu acho que... Tem várias versões. Acho que às vezes algumas pessoas dividem... É muito difícil de saber onde cortar, né? Tipo, o que, que vai para um lado, o que, que vai para o outro. É sempre uma batalha constante, assim. Até conversei muito com o pessoal do GitLab, eles também já tinham, mas depois de um tempo começa a virar uma coisa natural, que tu sabe quem são os teus clientes que têm grana e estão dispostos a investir e querem investir. Porque tem, isso é uma coisa que a gente aprendeu depois. Tem a empresa grande, de graça não serve. De graça é pior do que caro ou do que preço mediano, porque de graça eles não podem botar no parque, às vezes, deles. Porque se não ter o suporte, não ter para quem ligar, não ter o SLA, o cara diz, cara, não posso botar aqui a ferramenta de comunicação na empresa, e se o negócio cair, eu vou dizer que não tenho para quem ligar, eu perco meu ISO, não sei o quê, eu perco meu certificado, não sei o quê. A gente teve uma experiência
bem desse tipo, que a gente gerenciava dados para a NetSul, eu e o Paulo, e um outro colega. E daí a gente chegou lá e só tinha Access para trabalhar os dados. Sim. Daí a gente foi lá e criou uma plataforma para gerenciar tudo em PHP e MySQL. Tá, tava lindo, funcionava, os relatórios que levavam 3, 4 horas para ficar pronto, ficavam prontos em minutos com a gente. Daí a gente teve que submeter isso para São Paulo. Voltou uma semana depois dizendo não. Não pode porque não tem um contrato de suporte. Então pode voltar pro Access lá e te ferra com 5 horas de atualização. Então, 10 minutos, putz, vou acelerar. Enfim, aí o cara gostou tanto que ele disse assim, vou te ajudar. Gostei do projeto de vocês. Ele disse, eu tenho que fazer o press release do MongoDB 3.2 e queria botar vocês na capa, como testemunho, para todo mundo ficar sabendo do projeto de vocês, botar na capa do MongoDB. Então, aí eu disse, só que eu não uso o MongoDB 3.2, porque o Meter ainda não atualizou a porcaria do driver, a gente ainda não tem como migrar. Daí o cara, mas tu sabe quais são as features? Eu disse, sei, é feature tal, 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 vai ser irado, porque eu vou poder fazer isso, isso e isso. Validação de esquema, não sei o quê. Ele disse, então é o seguinte, escreve isso, só que muda o tempo verbal para o passado, em vez de dizer que eu vou fazer isso, diz que tu... E entrega ali na guria do marketing, né, e a gente vai publicar. Me ajuda a te ajudar, tipo assim, sabe? Eu, tô te dando a oportunidade, velho, né, se liga. Daí ele, tudo bem, então. Daí escrevi... E aí eles botaram lá, né, a Connect, que é a outra empresa, a RocketChat, e aí fazendo o que a gente faz, variação de tipos, blá, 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 esquema dinâmico. E botou. E, cara, aí é uma das coisas engraçadas, porque na hora, tá claro, deu um pico no site, alguma coisa, mas vocês vão ver mais pra frente o que isso aconteceu. Às vezes você vai vendo os pontos, né, cada coisinha, assim, desde os caras me convidaram para fazer a palestra, eu decidi ir, daí mandar um e-mail para todo mundo e fazer esses contatos, cada coisa às vezes vai ter um efeito exponencial lá pra frente, que eu comecei a ter essa, quase que esse vício, cara, eu tenho que falar para todo mundo que eu puder, porque eu nunca sei. Às vezes, anos depois, acontece um negócio, e o cara diz, mas quando é que tu viu? Não, aquela palestra, aquele negócio que tu mandou um e-mail, não sei aonde. E, isso já aconteceu muitas vezes. E também eu fui conhecer o cara do GitLab. Aí isso aqui é o headquarters do GitLab, que na verdade é a sala de jantar dele. O GitLab hoje tem 200 e tantos funcionários, e eles até hoje não têm escritório. É uma empresa 100% remoto. E aí o que tem é que a sede do GitLab, se tu olhar no site em São Francisco, é o apartamento onde mora o dono, o CEO, e ele tem uma mesa de jantar comprida, cheia de computador, quem tiver em São Francisco e quiser trabalhar, às vezes pode vir. E aí ele tinha convidado esse dia, tinha um monte de gente que nunca tinha se visto, estavam se vendo pela primeira vez, ele convidou ele para conhecer uma galera e estava todo mundo na sala dele. Aí ele até me convidou e disse, fica aqui. A gente começou a bater um papo, aí tinha um sofá e ele disse, se quiser ficar morando aqui no meu sofá, pode ficar. Daí eu, então tá. passei boa parte da semana ali, meu amigo, vou ficar aqui na casa do Cites, dormindo no sofá dele. E aí fiquei morando lá no sofá, acordei de manhã e tava essa galera chegando aqui. Né? E a gente ficou contando, ele ficou contando toda a história do GitLab, o motivo de cada decisão dele, e até ele me disse a maneira que ele decidia as coisas era assim, como... Ele achava que, eu concordo com ele, muitas vezes tu não sabe realmente o que vai acontecer no futuro. Assim. Tipo, tem muitas incertezas, ainda mais nesse ramo de startup. Então, para ele a decisão era sempre assim, o que vai ser mais divertido fazer? Tipo, que risco isso. Entendeu? O que vai ser mais divertido fazer? Ele era assim, vender... Ele falou assim, às vezes teve um cara que fez uma oferta de compra. Daí ele disse, o que vai ser mais divertido? Tá, vender a empresa desse cara. Ou ir para São Francisco e tentar fazer a minha empresa. Vai ser ir para São Francisco e tentar fazer a minha empresa. Tá, então vou fazer isso. Então ele usava a máxima dele assim, o que vai ser mais divertido, mais interessante, vai dar mais experiência de vida. E aí essa era o balizador dele. É bem verdade também que a cultura deles é outra. Então, a nossa em geral, o cara não pode correr esse risco, né? Acho que ele também, ele tinha uma família, depois eu conheci os pais dele, depois a gente ficou amigo. Ele também não, ele tinha... Mas é legal ver que não necessariamente seguindo a regrinha estabelecida, tu vai dar certo, não? Sim. Tem que correr esses riscos também. E aí ele fez uma proposta, daí ele disse, na verdade, então, depois quando eu estava na casa dele, no final, ele disse, eu gostei muito das conversas, do que vocês estão fazendo, eu quero comprar a empresa.
Aí ele ofereceu ali, a gente estava até ali uma garrafa de champanhe, tava, porque ele fez uma proposta, na verdade dava, trocava, ele me daria 5% do GitLab em troca. Diz, olha, te dou 5% do GitLab e tu vira um founder do GitLab junto comigo e a gente começa a fazer. E aí, só que durante as conversas, às vezes a gente começava a discutir sobre o futuro, o que, que ele achava que ia acontecer com o Rocket Chat. E aí ele disse, ah, daí vocês tiram o nome Rocket Chat, a gente vai virar GitLab Chat. E aí eu, ah, opa. Acho que, aí eu olhava assim, pô, essa dos caminhos de divertido, né, se eu for usar a dele, parece que algumas coisas, eu realmente acho que não vai ser mais... Não é tão divertido assim. Não é tão divertido que o cara vai começar a tirar minhas ideias, vou ter que começar a obedecer ele em vez de ter as minhas ideias. E aí o que aconteceu foi que quando eu estava dirigindo de volta para casa, meu amigo foi pensando assim, cara, o que eu fiz? E aí eu liguei para ele e disse, cara, seguinte, tá, eu aceitei, que tenho a intenção, mas vamos namorar antes de casar, porque tipo, né, a sociedade é um casamento. Eu falei, acabei de conhecer, eu fui para tua casa, eu sei, vai dormir lá, mas vamos se conhecer melhor. Na primeira noite, na primeira noite, vamos se conhecer melhor. Aí ele disse, cara, tô indo para Amsterdã casar, ele realmente ia casar em Amsterdã duas semanas, um mês depois. E aí ele disse, eu vou levar toda a tua empresa, né, na verdade, quatro pessoas, tudo pago, vocês vêm para Amsterdã e conhecem todo mundo, fiquem com a gente duas semanas, a gente vai alugar uma casa enorme em Amsterdã e vamos todo mundo morar junto por duas semanas, fazer festa, acordar, discutir tudo, e aí tu vê se vocês querem fazer parte... Comer bolinho. De fazer parte disso, comemorar, ele era depois do casamento dele, e aí até que... Esse aqui era o nosso primeiro cara da comunidade que disse, ah, mas tem um cara da comunidade que não é da empresa, mas ele é muito da comunidade, ele ia adorar vir. Daí ele, não, tá, manda ele vir. E aí tava lá o Singli. Aí tem um... Quanto tempo que eu tô já acabou? Ou não? O Singli, uma coisa muito engraçada, ele não aparecia em lugar nenhum, esse cara era um fantasma. Porque ele aparecia sempre a fotinho dele, o thumbnail, era uma foto totalmente pixelada, não tinha como ver quem ele era. Procurei ele no LinkedIn, procurei um monte de coisa, o cara era contributor, mas o cara não aparecia. Era o tourist guide da Rocket Chat. Muito esquisito, a gente ficava tentando, e a gente fazia call com ele, tá, vamos fazer uma call com ele, uma vídeo, a gente vai ver quem ele é. Aí quando o cara ligava a câmera, ele botava o dedo na câmera. Porque não queria parecer assim que o cara não ligou, sabe? Então ele queria mostrar que começou a call do Skype, aí ele botava o dedo assim, caralho, o cara botou o dedo na câmera, velho. Aí, e disse que a câmera não funciona, a gente olhava assim, tipo, deu pra ver que o cara botou o dedo na câmera, ele achou que tinha nos enganado. E aí começaram a ter várias teorias, bah, o cara de repente é deformado, sei lá, né, o que tem. Aí eu comecei a pensar assim, bah, eu acho que o cara, na verdade ele tem medo que ele é velho, que ele acha que ele é velho demais para estar numa startup e com a gente. E aí eu achei um artigo num blog da IBM, porque comecei a procurar o nome dele, até que eu só achei um artigo, assim, e não tinha a foto dele, mas tinha o artigo... Era mais ou menos do lugar onde ele morava, no Canadá, e ele estava entrevistando, tinha entrevistado o Linus Torvalds. Quando o Linus Torvalds era só um estagiário e estava fazendo um driver de impressora. E aí eu disse, bom, se o cara entrevistou o Linus Torvalds, quando o cara estava escrevendo driver de impressora, ele deve ter uma idade. Né? Ele já era funcionário da IBM, tinha feito um blog do cara para explicar o porquê que o driver da impressora do Linus era assim. E aí... confirmou, quando o cara veio, todo mundo tinha essas apostas, assim, pô, acho que ele é deformado, não tem dúvida. Não, o cara só é mais velho, ele tá com medo de a gente achar que ele é velho demais. Tinha um bolão já pra... É pra tu ver, né, às vezes tu nem sabe que tu tá gerando essa expectativa, sei lá, as pessoas às vezes têm um medo sobre ser aceito, a gente ficou se perguntando, será que a gente falou algum dia alguma coisa? E daí pra ele, ele disse, não, é só porque cultura de startup, não sei o que, ele sempre achou que o pessoal achava, ia automaticamente ter um preconceito sobre a idade dele, achar que ele era... Mas ele é um dos caras mais jovens, assim, de coração da empresa, vai dizer, ele tem seus 60 e vários, acho. É sempre uma incógnita, porque a gente fica assim, com medo de perguntar a idade dele, mas acho que está lá no... A hora que a gente contratou ele, tem. Eu sei que ele já passou dos 60 faz um tempinho, mas ele é o mais emocionado e mais, assim, elétrico da galera. E aí que estava o CITS, assim, né? Nos botaram como equipe fazendo parte do GitLab. Então, a gente voltou, foi lá, passou um tempão com eles, foi muito legal essas duas semanas. Voltou e disse, cara, eu preciso ganhar dinheiro de alguma maneira. A gente ficou aí meio que fazendo assim, vendendo integrações, white label, tentando fazer, vendendo projeto. Mas não era nada que escalava, mas pelo menos eu conseguia se manter. E a comunidade começou a se preocupar com a gente, começou a nos mandar dinheiro. Por exemplo, aqui os caras do Steam fizeram uma vaquinha, daqui a pouco me liga um cara dizendo, a gente juntou $25 mil para mandar para ti.
hein? Quem são vocês? Não sabia nem que vocês existiam. Aí o cara, não, a gente fez uma vaquinha lá no Steam e deu, na verdade, era isso aqui virou Bitcoin na hora que eu transferi para mim e dava lá, sei lá, 15 Bitcoins. E aí eu, ainda bem que eu não fiz nada, eu falei assim, não, vou usar, vou deixar aqui, vou ver o que vai acontecer, né? Tá até lá hoje lá, os 15 Bitcoins guardados. E daqui a pouco eu vi que o pessoal começava a fazer, aparecer em, isso aqui era no Docker, na conferência do DockerConf, e daqui a pouco estava lá o Rocket Chat, do lado do GitLab, como os containers mais utilizados de toda a história do Docker. E opa, parece que os caras já sabem que a gente tá discutindo sobre fundir as empresas. E palestra da IBM, os caras falando, capa da Heroku, estava lá o login do Rocket Chat na capa da Heroku. E a gente, né, começou a ganhar alguns prêmios, pessoal da Black Duck, Boss Awards, tinha pessoal da OW2. Então eu comecei a ver, e até, né, convidando para vir aqui no Fizzle da palestra. E eu comecei assim, ó, vou continuar indo em todos os lugares que me chamarem para falar, mas, cara, sangrando, assim, porque aí realmente estava gastando muito mais, tinha parado quase todos os outros projetos da empresa, não tinha aceito ainda porque eu estava tentando convencer o Citius a fazer o contrário. Eu falei, cara, em vez de comprar minha empresa, investe na minha empresa. Tipo, vira meu sócio. E a gente faz uma outra empresa e vira um produto separado. Não precisa ser parte do GitLab dentro do GitLab. E ele falando com os investidores dele, os caras dizendo que não, ele dizendo que ele queria que fosse tudo junto para não ter conflito de interesse. Enfim, ficou durante 9 meses essa discussão. Até que ele disse, tá, a gente vai se encontrar agora em Austin para fazer mais um encontro na empresa. A empresa antes era 40. Agora a empresa já tinha virado 80, a GitLab, e a gente, pelo menos, já tinha virado 10. Aí estava aqui, isso aqui era a gente com as camisas do GitLab. E aí ele disse, cara, ou tu aceita, está aqui o contrato, os caras me deram um ultimato, ou a gente fecha o contrato ou não. E durante o evento, a gente se sentia melhor quando a gente estava com as nossas camisetas. Assim, a gente via uma cultura muito legal, mas a gente sentia que a gente não era a coisa que a gente estava criando. E aí que eu falei para ele assim, cara, não vai rolar, desculpa, não... Foi uma coisa, ele viu, na verdade, que eu estava tão hesitante. Hesitante. Que disse, cara, se não está vestindo a camisa e não é realmente teu sonho fazer parte do GitLab, melhor então que a gente não faça isso. E foi um susto enorme, assim, porque tipo, era uma das coisas que tinha, era uma das luzes do fim do túnel de estar botando tanto dinheiro. Mas aí logo vieram outras empresas que também fizeram propostas, e aí tinha uma proposta da ADP também, de compra. Só que daí era o outro extremo, assim. E aí a ADP estava disposta a pagar 4,8 milhões de dólares, só que era em dinheiro. E aí acabava a brincadeira. Tipo assim, tu não... Né, toma aqui. Toma, a empresa acabou. Tem que trabalhar para a gente por 2 anos, né, passar a tecnologia, vir integrar o time em Nova York, não sei o quê, mas ok. Acabou o jogo, né? Tipo assim, o projeto pode virar um sucesso, alguma coisa, mas aí eu não tinha mais. Esses caras são de onde? ADP? É. ADP é o login vermelho, aquele ADP, é uma empresa de RH, são americanos. Porque vocês tiveram uma proposta da Europa, da Alemanha, não foi? Não, a maior foi essa da ADP, a Simultz. E essa da ADP foi que mais me balançou também, assim, tipo, pô, não é pouco dinheiro, né? Dá para tu dizer, bom, pelo menos agora tá ok, mas eu lembrava sempre do Citius falando assim, tá, mas vai ser a coisa mais divertida para fazer, tipo, tu acabou de criar uma coisa que tem o potencial de mudar a vida de muita gente, tá decidindo o futuro disso, tá criando uma comunidade, e aí tu vai vender, tu vai olhar pro passado e dizer, tá, ganhei o dinheiro, mas e aí, fui lá trabalhar e virei funcionário de uma empresa, de uma empresa. Vai ser divertido depois, né? Enfim, daí eu achei que era mais divertido. Mas deu sorte, eu fui para Nova York, eles me convidaram, vem para Nova York, vem conversar com a gente. Deixa eu botar a ordem. Só para dizer, continuei, pessoal, esse aqui é alguém conhece o Mark Shuttleworth? É o criador do Ubuntu, né, o founder da Canonical. Também, ele foi fazer uma palestra em Londres, ele ia abrir a OSCON de Londres, e disse, eu queria muito falar do projeto de vocês no keynote de abertura. Se tu tiver na plateia, até te chamo, tu sobe no palco comigo. Cara, eu vou estar não é que eu vou estar em Londres nesse mesmo dia? Fui lá na passagem, caralho. Casualmente. Casualmente, eu estava indo lá, realmente, estava indo lá.
É, cara, para ter uma ideia do sucesso desse cara, esse cara já tirou férias até na Estação Espacial Internacional. Pagou, foi primeiro africano a ir para o espaço, porque ele foi de férias. Passou 10 dias lá. E, segundo a Wikipedia, é baratinha. É $1 milhão a diária, se tu quiser passar um tempinho no espaço. Pouca. E aí eu também, bom, falar com o cara, também perguntar como é que Canonical virou, né, o que virou. E eu fui tentando me aproximar desses caras. A gente começou a ver tipo, cada vez mais sites, o pessoal da Hyperledger usando o Rocket Chat, várias ONGs usando o Rocket Chat para conectar investidores na África, empresa de investimento, de faculdades criando o Rocket Chat para faculdades, Rocket Chat para customer service na Alemanha, Rocket Chat para hospitais nos Estados Unidos. Os caras apresentaram até no TechCrunch Disrupt, e o produto, o MVP, era um Rocket Chat para hospitais. Ganharam um prêmio, ganharam um funding, depois virou uma empresa. Tipo, os caras tinham, na verdade, pegado nosso código e adaptaram pro hospital. E a gente continuou vendo que tipo, sempre foi subindo a nossa quantidade de estrelas e quantidade de gente envolvida no projeto. E hoje a gente tem mais de 200 mil servidores que já foram instalados pelo mundo. E tipo, né, continuou cada vez mais. A gente continuava vendo que as coisas estavam, pelo menos, indo numa direção certa. Então eu não me importava de continuar me endividando e colocando, investindo nisso. Aí, até que chegou esse e-mail e deu mais ou menos uma sorte, que eu estava indo para Nova York, e o cara disse, olha, venho seguindo o Rocket Chat desde aquele press release da MongoDB. Bah. Entendeu? É que, na verdade, quem apresentou foi o Elliot, que é o CTO do MongoDB. Aí ele... time to chat. E o cara, o que aconteceu? Desde aquele press release, como o... Temos que contar, tá, de terminar. Como ele é investidor do MongoDB, ele disse, cara, ele olhou aquilo, achou legal e começou a nos seguir por 9 meses. Aí quando eu liguei, por um tempão, quase um ano, na verdade. E daí quando ele mandou isso aqui, ele disse, cara, já investiguei tua vida. Eu, caralho, tipo assim... pode ficar tranquilo. Já falei com um monte de gente que trabalhou contigo, blá, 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 e decidi que eu vou investir em ti, só preciso saber quanto é que tu precisa. E aí, quanto tu acha que tu vai precisar de dinheiro para fazer esse negócio passar para a próxima fase? Daí eu falei assim, vamos conversar, eu vou estar em Nova York, não sei o que. Daí ele disse, então tá, vou voar para Nova York. Até eu só pra dizer, fui ver quem era o cara. Aí, pô, Harry, que eu nem sabia quem o cara. Cara, eu não respondi o e-mail na hora, porque eu estava fora. Quando eu fui ver o e-mail, eu respondi 2 dias depois, ele tinha mandado um outro e-mail falando, sou brasileiro, sou investidor legal. Ele achou que eu não gostava de dinheiro. Porque como eu não respondi o VC, ele falou assim, putz, esse cara do Open Source às vezes não gosta de dinheiro. Daí, ele mandou um e-mail tentando explicar que ele era um cara legal. Fui piloto de caça, sou DJ, ajudei a criar essas empresas aqui. Então ele ajudou a criar MongoDB, Groupon, Elasticsearch, AddThis, Sugar CRM. Cara, tinha um... E o cara está na lista da Forbes como os Midas do mundo. A Forbes tem uma lista. Todo ano eles dizem, olha, 100 melhores investimentos do mundo em tecnologia. A lista tinha 10 anos e o cara estava nas 10 edições. Tipo, daí eu vou me abraçar nesse Midas ali, né? Tipo, né? E a empresa dele, a NA, já tinha feito mais de 350 vendido empresas, IPO de 208 empresas que eles criaram, enfim. E aí eles nos deram. O cara foi me encontrar em Nova York, a gente só bateu um papo. E às vezes as pessoas me perguntam, como é que foi teu funding round, como é que tu foi atrás? Eu disse, cara, na verdade os caras vinham falar comigo. Eu fui batendo papo até que encontrei um cara que ele completava minhas frases, assim, as visões que eu tinha, que eu achava que o futuro ia ser. E o cara disse, vou te dar o dinheiro, quanto dinheiro tu quer? Eu falei assim, $4 milhões. Ele assim, tá, então eu te dou de 4 a 5 milhões de dólares por 25% da empresa. Ele fez um texto, assinou e me deu o papel. Falou, leva para os teus advogados que eu transfiro o dinheiro para ti. Na hora do almoço. Aí eu falei assim, bom, quem fala de 4 a 5, eu fiquei com os 5, né? Obviamente, 4 não se espanta, né? Então fiquei com 5 e daí eles investiram, a gente pegou o funding e aí é só a parte, vou terminar agora, a parte triste é que o cara investiu na nossa empresa e faleceu logo depois. Putz. E o cara era uma lenda, assim, quem for pesquisar o nome do cara, isso aqui é o Times Square, Nasdaq, ficou lá quando o cara faleceu, tipo, ele era muito visto, bem visto, amigo de todo mundo no mercado de investimento, ficou lá durante uma semana, uma foto dele. De DJ, né? Pra tu ver como ele gostava, ele sempre falava pra todo mundo que ele era DJ. Sim, não foi pro investidor. Não foi pro lado investidor, apesar de ser um dos Midas do mundo. Mas então isso, eu não terminei bem a história, mas eu fui contando, não sei se alguém tem mais alguma dúvida, o tempo já acabou também. Eu ia primeiro agradecer o pessoal,
te agradecer, pessoal, vocês, né? E convidar o pessoal que tiver ainda questões, quiser ouvir um pouco mais da história ali para o stand, para a gente deixar outra palestra acontecer. Né? E, podemos... e só pedir um aplauso aí para o rapaz, eu que agradeço.